Bibi, você vai fazer a unha? Preparar a unha, não. Deixa eu ver sua unha. Deixa a mãe ver. Qual desse daqui? Você vai... Deixa eu ver. Ah, você vai colocar uma pedrinha na unha? Ou um adesivo? Vamos ver. Qual? Qual que a tia vai pegar pra você? Ah, a titia pegou adesivo, Bibi. Você vai colocar adesivo na unha. Que lindo! Nossa, Bibi, vai ficar bonita essa unha, hein? Bibi, vamos fazer a unha? Com o quê? Ó, oh, que adesivo lindo! Vamos lá? Vai, coloca a mãozinha. Vamos fazer agora. Vira a mãozinha. Isso. Nossa, que linda que ficou a sua unha, Bibi. Deixa eu ver. Oh, que lindo, Bibi. Você gostou? Deixa eu ver, deixa eu ver. Ai, que lindo. Você gostou? Eba, vai arrasar, Bibi. Vai arrasar. Briana do céu, você queria a unha desse jeito? Desse jeito que você queria a sua unha? Não pode, amor. Você é neném. A sua unha tem que estar assim, pequitinha. Deixa eu ver, deixa eu ver. Isso, isso. Não, assim não pode. Não, Bibi, essa unha tá muito grande pra você. Você é neném. A sua unha tem que estar pequenininha. Isso, isso, isso. Não pode, Briana. Não pode. Não pode, você não tem idade pra isso, não. Oxi, o tamanho dessas unhas. Ó, essa aqui tá machucada ainda. Oxente, não pode. Olha, olha isso. Não. Essa não. A outra. Essa não. Essa, mulher. Essa, essa. Não. Essa não. Essa, isso. Muito bem, muito bem. Não. Essa não. Essa não. Essa não.